guarda. Ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Eu roubava com o telefone. Olha elas! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, perché noi lo utilizziamo per il nostro Facebook. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Eu já tava correndo pra comemorar o gol já, pai. Bravi! Bravi!